Fala pessoal, já tá filmando aqui, olha só. Vou fazer um voozinho com a Vata, tá? Galera, tô sozinho aqui, tá? Se não for assim, você não voa, não tem jeito. Loucura, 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 mas vamos lá. Ó, tentei achar a sombra aqui, não deu. Tô com o sol no lombo aqui. Eita poeira! Galera, mas olha só que bacana. Antes de nós chegarmos no ponto... No ponto que nós queremos ir hoje, né? Que eu vou mostrar para vocês um lugarzinho muito bacana. Eu vou mostrar para vocês aqui. Nós vamos começar o nosso voo, né? Eu iria decolar o drone e iria começar o voo daqui, né? Olha lá o pátio de carros abandonado que a gente filmou também. Aqui tem um bar, gente, que é o bar do Alexandre, tá? Muito bacana, cara. O cara é muito gente boa. Ele falou que é a farmácia dele. Então, antes de nós filmarmos o mosteiro, nós vamos lá no mosteiro aí, carinho. Olha só, tá aqui é o bar do Alexandre, olha aí. Esse é o bar do Alexandre, nós estivemos aqui, daqui nós voamos o nosso drone e filmamos o terreno ali dos carros abandonados, tá vendo? E aí eu falei pra ele, eu vou chegar ali na frente, Alexandre, eu vou parar o carro ali pra me filmar o mosteiro, né? Que eu quero fazer um FPV lá no mosteiro. Ele, vai lá então, qualquer coisa você volta aqui e voa daqui. Eu falei, beleza, combinado. É, aí eu vim um pouquinho mais pra frente aqui, acabei que não parei numa sombra, mas... Tá aqui, nós estamos aqui, gente, aqui é a rodovia, olha só, ó. Ó a rodovia Carvalho Pinto aqui, ó. Olha aí, ó. Olha a rodovia Carvalho Pinto, tá vendo? Ó, sentido Rio de Janeiro, sentido São Paulo, tá vendo? Olha aí, que bacana, né? Não tem muito movimento aqui hoje, né? Vamos passar por cima aqui. Mas a intenção do nosso voo hoje é lá, gente. Olha lá o mosteiro aí em carinho, que bonito, hein? Vamos lá, vamos por cima aqui. Vamos aqui por cima pelo terreno do nosso amigo... Opa, o fio aqui do nosso amigo Rodrigo. Rodrigão tá vendendo essa área toda aqui, hein, gente? Ó, é terra pra dedéu, hein? 290 mil metros quadrados, tudo isso aqui, ó. Rodrigão, você tá vendo esse vídeo? Já tô fazendo a propaganda aí pra você também, viu? Olha aí o terrenão do Rodrigo que tá à venda. Tá bom, gente? É terra pra dedéu, tudo isso daqui, ó. Tá bom? Quem quiser o contato dele, me chama aí que eu passo o contato do Rodrigo. Tá vendendo essa área, mas a intenção do nosso voo hoje, como eu disse, é lá no mosteiro, gente. Mosteiro do Padre Antônio Maria. Fica aqui nas margens, né, na paralela aqui a rodovia Carvalho Pinto, aqui que já voou o Vanzan, já voou o Marcel Jurado, o Marcão do Bora Voar, o Christian Ozidrone, o pessoal que já teve aqui, que eu sei, que eu já acompanhei o vídeo dos nossos amigos e eu também já tenho vídeos aqui, né, mas hoje eu resolvi voltar aqui com a Vata, porque eu não voei com a Vata aqui ainda, eu voei com outro drone, né? Na época eu voei com o Mavic 2.1 e hoje nós vamos lá. Lá tem a forma de um coração, gente, naquela montanha. Antes, daqui a pouco a gente vai lá. Mas antes, vamos lá no mosteiro, olha só que bacana, gente. Ó, aqui tem, provavelmente, aqui eles colocam umas bandeiras, né? Eu acredito eu, né? É, eu acredito que aqui eles colocam umas bandeiras, né? Hoje tá sem bandeira aqui. Vamos passar por dentro aqui. E aqui, gente, é a entrada do mosteiro, né? Olha só, tem umas pessoas ali subindo. As pessoas ali subindo, mas aqui é a entrada do mosteiro, olha lá. O mosteiro muito legal, né? Ih, que uma assim distância de voo atingida, gente. Deixa eu entrar na configuração do óculos. Eu não tô acreditando nisso. Vamos lá, vamos lá. A distância máxima de voo, 400 metros, sem limites, pronto. Eita, nós, eu não sei o que aconteceu, que eu acabei mexendo ali. Mas vamos entrar por dentro aqui, gente, ó. Vamos entrar por aqui, ó. Vamos entrar por aqui pela portinha. E vamos conhecer o mosteiro aí em carinho de perto, né? O mosteiro do Padre Antônio Maria. Olha só que bacana. Faz uma... Você acaba fazendo uma caminhadinha aqui para chegar nesse local, né? Olha só, tem umas... Que será que é isso aqui? Será que são refletores de luz, né? Vamos dar uma olhadinha aí de pertinho aqui. Olha que bacana. Tem a imagem aqui, né? Olha só, uma imagem aqui. Não sei se fica a noite, fica acesa, mas bem bonitinha, bem bacana. É um lugar muito bem cuidado, né? Fica aqui bem próximo à margem da rodovia Carvalho Pinto, né? Em Jacareí. Olha só, mais uma imagem aqui também. Um lugarzinho muito bem cuidado, muito bonito. Vamos ver o que está escrito aqui. Opa! Tributo de gratidão. Olha lá, gente. Tributo de gratidão ao descobridor de sagrados cogumelos. Guilherme de Jesus Nascimento de Moraes, in memoriam. Doadores deste terreno. Ah, tá, 19 de maio de 2019. Olha que bacana, gente. Conhecendo até os detalhes aqui, né? Olha só que legal, gente. Vamos subindo antes pra gente chegar lá no mosteiro. Aqui tem uma... Provavelmente vão construir alguma coisinha aqui ainda.
Mas vamos lá, vamos subir, vamos conhecer o Mosteiro do Padre Antônio Maria. Olha só, vamos subindo, estamos com a Avata, DJI Avata. Olha que lugar bacana, gente. Olha só, estamos chegando bem próximo já do mosteiro. Olha só que bonito. E aqui mais uma imagem também, olha só. Mais uma imagem aqui, olha só que bacana, gente. Uma imagem aqui também, né? E, enfim, chegamos ao mosteiro Ain Karim. O mosteiro do Padre Antônio Maria. Olha só que bacana, gente. Olha só que bonito, né? Aqui também, ó, na entrada do mosteiro tem uma imagem de uma mão ali, né? Em forma de coração. Aqui, olha só, gente, que bonito que é o prédio, né? A construção daqui, gente, ó, vou mostrar para vocês a visão, né? Daqui de cima. Olha só a visão que bonita lá, a rodovia Carvalho Pinto, né? Olha só que bacana. E a gente registrando essas imagens aqui para vocês, mostrando com detalhes, né? Estou mostrando com detalhes aqui para vocês aqui. É o mosteiro, né? Como você nunca viu. O mosteiro do Padre Antônio Maria, como você nunca viu, né, gente? Olha só que bacana. Vamos sair para cá. Vou pegar a desviada folhinha aqui. Vamos passar aqui, ó, do lado dessa palmeira. Vou fazer uma imagem um pouquinho panorâmica aqui, um pouquinho mais do alto, né? Para vocês possam ter noção da bela construção, né? Que é esse local. Olha só. Um pouquinho mais do alto, uma visão mais panorâmica, né? Olha só. Realmente é um local muito bonito, chama muita atenção, né, de todas as pessoas que passam ali na rodovia Carvalho Pinto. Olha só que bonito que é. E o Avatinha nos proporciona um voozinho assim, né, gente? Bem baixinho, bem pertinho, mostrando com detalhes para vocês aí tudo. Os detalhes aqui do mosteiro aí em Karim. Olha só, gente, será que dá para passar aqui dentro? O que é isso aqui? Tem uns mosquitinhos aqui na minha orelha, gente. É brincadeira, né? Cara, será que dá para passar aqui dentro? E se eu errar? E se meu drone cair ali? Olha lá, o vento, ó. Aí se meu drone cair em cima do mosteiro aqui, gente, em cima desse telhado, como é que eu vou pegar? Então, eu não vou abusar da sorte também, né? Acho que não tem necessidade de passar aqui, mas que dá vontade, dá, viu? Que dá vontade, dá de passar ali, viu? Mas olha só que bacana, gente. Muito bonito, né? Muito lindo realmente o mosteiro aqui. E olha só que legal, a gente vai passar pela escadinha. Pela escadinha aqui dá para passar. Olha só. A gente entra por aqui, ó. Vamos passar no corredor aqui, gente, ó. Passar no corredorzinho, tem umas cadeiras ali, ó. Será que tem gente ali? Eita, vamos passar aqui nos corredores. Vou sair para cá, gente, ó. Olha só, estamos do lado de trás aqui. O que será que é isso aqui, gente? Olha só que bonito. Ah, são bebedouros de água, né? Olha aí, né? Tem uma água aqui, ó. Tem uma caixa d'água ali. Esse é o mosteiro aí em Karim, aqui na cidade de Jacareí. E lá, gente, onde eu disse para vocês, vamos lá, vamos passar aqui, ó. Vamos lá naquele, onde tem, tinha umas pedras, né? Eles tiraram as pedras, né? Em forma de coração, bem embaixo dos fios ali. Vamos lá. Tinha umas pedras pintadas de branco, né, em forma de um coração. É, não sei porque tiraram. É, fica bem ali, ó, embaixo desses fios aqui. Vamos lá, vamos por baixo dos fios aqui. Mas talvez, não sei porque que eles tiraram as pedras, né, que estavam pintadas em forma de um coração. Mas vamos lá. Inclusive no vídeo do Vanzan, né, do Marcel, quando eu fui aqui também, tinha ainda as pedras ali, né, em formato de coração. Mas olha, eles fizeram uma espécie de uma trilha aqui. E ali em cima foi desenhado um coração. Vamos ver se as pedras ainda estão ali. Pode ser que estejam e eu não, talvez não enxerguei direito. Ah, é verdade, gente. É a forma de um terço, né? Olha aí, tá vendo? Ó? É que na verdade a pintura, né? Eles capinaram a mata. Então o mato acabou tampando um pouco e a pintura está um pouco judiada, né? Mas são vasos, olha só. São vasos aqui em formato de um coração, de um terço, né? Em formato de um terço ou um coração. Olha só que bacana. Então, olha aí. Isso que eu queria mostrar para vocês também. Gente, eu tô sozinho aqui na beira da estrada. Se não for assim, você não voa, viu? Tem muitas das vezes você não consegue um pessoal para vir com a gente. Então tá aí, ó. Se não for assim, você não voa. São vasos, né? Todos pintados em formato. Olha só, vou pegar uma imagem um pouquinho mais do alto aqui agora para que vocês possam ver. Em formato de um coração, né? Tem uns fios aqui embaixo de mim. Tomar cuidado com esses, com essa barrigada de fio aí, né? Olha só, então tá vendo? É a forma de um coração, é um terço formado por vasos, desenhado aí no formato de um coração, né? Realmente muito bacana.
Vamos passar por baixo dos fios de novo aqui para a gente voltar. Olha só que legal, gente. Nós estamos lá embaixo, ó. Estamos por baixo dos fios aqui. Vamos descendo por aqui. Vamos acompanhar aqui de novo esse terreno aqui. Estamos com a Vatinha, que é esse dronezinho muito top da DJI, né? Vamos lá, gente. Ó, o mosteiro está ali, que o mosteiro está ali em cima, que nós voamos. Mostramos para vocês com detalhes o mosteiro também, né? Olha, tem uma rua aqui que leva lá em cima, provavelmente a rua do mosteiro. O drone disse que vai acionar o RTH aqui, gente. Mas deixa ele acionar, a gente cancela, não tem problema. Deixa ele acionar aqui, ó. Diz que 2-1. Vai acionar aqui agora o RTH. Deixa ele acionar aqui, eu vou cancelar aqui, ó. Já cancelei aqui. Na verdade, eu decolei, eu decolei o drone com 90% de bateria, né? Já decolei com pouca bateria, né? Essa é a verdade. Mas tá bom, gente. Vamos lá. Vamos voltando aqui, né? Tem uma ruazinha também que traz aqui, ó. As pessoas vêm por aqui também, né? Olha aí. Para chegar até o mosteiro. Vou pegar essa estradinha aqui pra gente voltar. Essa estradinha provavelmente vai ficar do outro lado, né? Então, a gente vai ter que vir por cima aqui para pegar a estradinha de terra ali. Para nós voltarmos aqui, ó, de onde nós decolamos. O sol já tá queimando no lombo aqui. Tá quente o sol, gente. Tá quente, viu? Mais um FPV bacana aí para vocês aí. Quero agradecer aos amigos, a todos os amigos inscritos do canal. Se você não é inscrito, pedir para você se inscrever, deixar o like, compartilhar, ativar o sininho das notificações, tá bom? Para receber todos os vídeos do canal. Vamos chegar na rua aqui. Ó o fio, baixa a cabeça aí. Olha aí, aqui passa carro, gente. Vamos tomar cuidado aqui. Vamos seguir na ruazinha aqui para a gente chegar lá onde nós estamos com o carro. Mais um vídeo para o canal, gente. Vamos voltando aqui, ó, pela estradinha aqui. Passando por baixo dos postes de fio aqui, pra gente voltar. Vamos pegar a estradinha aqui, olha só que bacana o voozinho do Avato, hein, gente? Muito top, né? E nós estamos ali na frente, ó, vamos lá. Vamos chegar aqui. Opa, baixinho na estradinha aqui, ó. E mostramos pra vocês aí o mosteiro aí em carinho. Vamos chegar aqui com o drone, gente. Ó, mostramos uma imagem do alto. Vamos baixinho lá, voozinho gostoso. Muito top. E a gente tá aqui, gente, ó. O solzinho tá quente, hein? Solzinho tá quente aqui, ó. Tô gravando aqui. Se você gostou, deixa o like, compartilha com seus amigos e se inscreve no canal, gente, beleza? Vamos encerrar aqui? Eita, nós, que top, gente. Grande abraço a todos, tá bom? E até o próximo vídeo, valeu! Oh, que legal, cara. Putz, muito bacana. Show, vamos voltar embora.